Opa, vamos nessa! Com tempo bom, o céu tá azul. Daqui a pouquinho, bola rolando. Chega mais! Eu sou o Gustavo Villani e contamos com os comentários do Caio Ribeiro. E hoje é o dia de jogo do Division Rivals. Devemos ter um jogo muito bom, Caio. Eu tô esperando uma grande partida, disputada, na bola. Acho que vem grandes emoções por aí. Escalado, confirmado o time da casa, de olho. O gaúcho Alisson no gol. Trippier vai começar com Zinchenko nas laterais. Salah começa com Perisic, os dois mais abertos. E Vardy joga com Harry Kane no comando do ataque. Na tela, os titulares do Atlético para hoje. No gol, Ter Stegen. Toni Kroos aparece com Scholes pelo meio. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Kroos pressionado na saída de bola. Erra o passe, que burro, dá zero para ele. Eles avançam no campo inimigo. Corta, afunila a jogada. Trippier. Rodri. Toque no Vardy. Rodri. Recebe Salah. Busca o espaço, inverte tudo. Recupera a posse da bola. Harry Kane vai ganhando o campo. Pra fazer, pra desempatar. Gol! De quem sabe, de quem tem frieza. Ele passa à frente no placar com esse gol. É jogo de paciência, eles vão tocando, estudando a defesa para achar a brecha. Foi bem, intercepta o passe, acaba com o ataque. A chance! Bateu na trave! Morre a jogada, não rendeu. Foi uma finalização perigosa, Villani. Alguns centímetros de diferença e a vantagem deles aumentava para dois. O goleirão deu sorte. Tem que... Quero ver para empatar! Pressionou bem e cortou. Can the owner of the red sports car, that's a red sports car, parked outside main reception, please return to your vehicle? James Vardy com ela. Dá o passe direto na marcação. Vai conduzindo para o ataque. Trippier. Rodri. Recebe Salah. E recuperou no ataque. Boa bola para correr. Bola nas costas da zaga. Perdeu. Era a chance de ampliar. Me explique, Caio. Tava muito perto. Faltou calma para fazer o gol. E esse gol daria muito mais tranquilidade pro time. Passe errado, a defesa agradece. James Vardy com ela. Vai fazer! Defesa segura, vai bem o goleiro. O time tá buscando uma chance para fazer o gol. Os torcedores fazem barulho. E que chance para empatar! Defendeu. O goleirão mostra serviço. Vem escanteio. Será que sai o gol de empate? Fecha a porta, mas não afasta. Jamie Vardy. E marcou e é pênalti. Penalidade.
Pênalti para empatar. Partiu! Defendeu e a bola está viva. Chance perdida. Não deu em nada. Os números comprovam que a bola passa menos tempo em posse do Atlético. O placar é favorável porque a estratégia está funcionando. O time rouba a bola e já parte em direção ao gol. Quem gosta da bateria... Gol! Correram atrás e deixam tudo igual no placar. 1-1 no placar, jogo. É para desempatar, atenção! Gol! Jogo, eles estão à frente do placar. Jogo parado, é falta e é perigosa. Gol! De falta, que cobrança! Bola rolando, 3-1 no placar. Perisic. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. Defendeu. Atenção, olha a sobra. E a jogada morre. Desperdiçada. Kane. Shaqiri. A batida. Segundo dele no jogo, tá com o peito estufado, com o queixo erguido, autoestima em dia. Tá aí o... Começa o segundo tempo com o Atlético na frente até aqui. Sai pela linha de fundo, escanteio. Jogo parado, é falta. E ele já tem amarelo. Trippier. Salah perde a bola. Faltou tranquilidade, a pressão deu certo. Que metida de bola! Tava saindo uma boa jogada, mas não deu certo. Jamie Vardy. Bom corte, leu bem o lance. Bola para o Kane. Chute bloqueado. Saiu o escanteio. De graça, sem problemas para o goleiro. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. Sobra campo para ele jogar. Gol! Chocolate! Eles não param, são 4 gols de vantagem. Bola enfiada, tem chance. Bolão, bolão! A juíza marca impedimento. E acertou. Foi por pouco, mas no momento da enfiada, a posição era irregular. Ligado, corta o passe. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Vai mal no passe, dá de graça. Kane. Livre, livre, sobra campo ali. Gol! Gol de
passeio. Massacre. Zinchenko. Saiu. É só arremesso. Vardy. Pra fora! Que perigo! Que chute foi esse? Toni Kroos. Passe em profundidade. Atenção, cavadinha. A tentativa era a bola cavada e não entra. Tentou um toquinho por cima, mas a bola acabou não entrando. Bom, bom passe pelo alto. Que isso, Harry Kane. Perdeu. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20, pelo menos, para a bola rolar. Ele prende a bola no ataque. Trippier. Casemiro é acionado. Chega bem para roubar. Rodri. Trippier. Trippier. Zinchenko. E eles perdem a bola. James Vardy com ela. Vardy. Joga simples, joga sério, tira dali. Casemiro. Bem, Kroos. Corta o passe. Vai descendo. Vem o contra-ataque. Shaqiri. Falta!